Em 2014, no jogo entre Milan e Chievo, Kaká marcou o seu último gol com a camisa do Milan. Em 2016, no jogo entre PSG e Nantes, Ibrahimovic marcou o seu último gol pelo PSG. Em 2008, no jogo entre Barcelona e Atlético de Madrid, Ronaldinho fez esse golaço de bicicleta, o seu último com a camisa do Barcelona. Em 2018, no jogo entre Real Madrid e Villarreal, Cristiano Ronaldo marcou seu último gol pelo Real Madrid. Em maio de 2021, no jogo entre Barcelona e Celta de Vigo, Lionel Messi marcou seu último gol com a camisa do Barcelona. Em 2006, no jogo entre Real Madrid e Athletic Bilbao, Ronaldo Fenômeno marcou seu último gol pelo Real Madrid. Em 2017, no jogo entre Barcelona e Manchester United, Neymar marcou seu último gol pelo Barça. E aí pessoal, vocês curtiram esse vídeo? Se curtiram, não se esquece de deixar aquele like, se inscreve no canal se não for inscrito, compartilha aí com seus amigos e até o próximo vídeo!